Programa livre para todos os públicos. Muito boa noite, meus roceiros. Muito bom estar junto com vocês nessa noite de quarta-feira, a quarta-feira do forró aqui na TV Diário. E no programa de hoje, esse cara que é um fenômeno nacional, vem arrastando multidões por onde passa, Toca do Vale. Justificou que é o rei, colocando 10 mil pessoas no Delícia do Sertão, colocou todo mundo pra dançar e pra curtir nessa grande estrutura, junto com Mala Sem Alça e Bota Pra Moer, não teve pra ninguém. Toca do Vale aqui, no Rock and Roll. Saber se vocês estão gostando da festa aqui hoje. Rapaz, a festa aqui tá tudo de bom, tá maravilhoso, velho. Rapaz, a mulher é bonita demais, velho. Isso aqui eu sou de Recife, sou de Pernambuco. Tô achando isso aqui TDB, tudo de bom. Isso aqui tá maravilhoso demais. Isso aqui é só pra quem gosta, viu, velho? Quem não gosta, fica em casa. Agora quem gosta, chega pra cá. E a brincadeira hoje é aquele negócio: beijo na boca, um tapa na cara, um selinho, um tapinha. E a gente vai ver se você vai receber um beijo na boca ou um tapa na cara. Pronto. Vamos pra luta? Eu acho melhor um tapa na cara. Pronto. Vamos pra luta, vamos lá. Manda a cantada aí, cara. E aí, meu amor, você tá brincando comigo ou não? Todo mundo quer saber a receita do amor. Vamos continuar aqui. De ninguém eu sou, não tenho coração. O que é, então? Tava na cara? Uma segredeira pegada. Aquela segunda, se ela beijasse, tu ia beijar mesmo. Na hora, toda hora. Todo mundo quer saber a receita do amor. Quando eu chego é assim, briga de mulher por mim. Sou considerado. Beijo na boca ou tapa na cara, certo? Ele vai te passar uma cantada e você vai dizer se beijo na boca ou se dá um tapa na cara dele, tá bom? Manda cantar. Meu amor, assim quando eu te vi agora, eu tive que contar de dar um beijo na tua boca.
tudo vai rolar. Graças a Deus, mano. Graças, graças a Deus, mano. Eu vou assinar. Como é teu nome? Monta Preta. Tá gostando da festa hoje, Toca do Vale? Bota pra mãe. Você é a pessoa mais especial dessa festa, você é uma princesa. Gostou da cantada? O cunhado veio aqui e tá dizendo o quê? Na boca não pode não. Eu sei que você é irmão dela, agora eu acho que ela tá querendo beijar. Quem? Vamos dizer assim. Eu sei que ela tá querendo, mas não ele. Então pronto, pois pera aí, ó. Vamos olhar pra ali assim, ó. Pera aí, vamos olhar aqui, ó. Última chance, última chance. Vou beijar a boca, tapa na cara. Agora vai ou não vai? Ah, vem mudar. Apaiado, apaiado. Ei, cara, tá gostando da festa hoje? A primeiríssima. Tá gostando da festa? Tá ótima. E aqui, é beijo na boca ou é tapa na cara? Aqui é beijo na boca. Só tem pra amor. Eu mando beijo na boca. Dia 10 de maio no Danadinho, Forró Real, Forró Sacode, Colinho de Papai. Valeu, meu amigo Roginho, Chico e Careca e toda a galera da Social Music. Sábado, dia 12 de maio no Faroeste, com Colinho de Papai, Forró do Movimento e Luiz Marcelo e Gabriel. Valeu, meu amigo Celso, Luiz e toda a galera da Social Music. Dia 19 de maio, a tradicional Festa das Flores em Itapipoca, Ceará. Com Aviões do Forró, Solteirões do Forró, Pé de Ouro e Forró dos Plays. Valeu, meu amigo Gerber. Domingo, dia 20 de maio, tem a ressaca da Festa das Flores no Meu Cantinho na Maraponga. Com Thiaguinho e Malamansa, Pisada Forrozeira e Forró Boca a Boca. Dias 1, 2 e 3 de junho, a volta do Sítio Siqueira. Uma grande vaquejada e muito forró. Com Solteirões, Pé de Ouro, Caviar, Toca do Vale, Vicente Neri, Bota Pra Moer, Léo Magalhães e muito mais. Leve o Rossinhol pra sua cidade ou evento. Ligue 85-8707-9222 e fale com o Bruno Macedo, o homem forte da Equine Produções e da BM Propague.